Espera um pouco, um poquito mais para llevarte mi felicidad. Espera um pouco, um poquito mais. Me morriria se te vas. Espera um pouco, um poquito mais. Ah, bem-vindos, senhores, a mais um canal do Raul Gil, canal de música aqui do YouTube. Na verdade, agora é o Felipe Neto e vamos colocar na banheira de Nutella Daniel Serra, Felipe Fraga e Rubens Barrichelleta. Ai! Pra ver quem consegue ganhar a disputa da Estocão V8ão, que vai se encerrar na primeira semana, no primeiro final de semana de dezembro, com a última etapa em Interlagos. Nossa, que gostaram da minha cantoria, né? Muito bom, cara. Eu sou um talento perdido da música popular, no caso espanhola, já que aquela canção é de um cantor chamado José José, que chama La Nave del Olvido. Por que que eu sei essa música? Não sei, mas eu tenho ela na minha cabeça há muitos anos. Devo ter ouvido dormindo algum dia muito esquisito da minha vida. Completando mais uma volta aqui. Mais uma não, né? Tô na primeira volta aqui. E é o seguinte, vamos falar um pouquinho da Estocão, né? Estocão V8, Stock Car Brasil, que eu acho que tem tido campeonatos muito legais, muito interessantes, desde que ela sofreu toda a reformulação que sofreu no começo dos anos 2000, os carros com chassi tubular, etc, etc. A Stock só tem crescido no meu conceito, e mesmo que em alguns momentos ela tenha tido corridas de baixo nível técnico e com decisões de punição, etc, meio esquisitas, né? Quem nunca, né? A gente pode falar a mesma coisa da Fórmula 1, por exemplo. E olha que a Fórmula 1 também tem uns pilotos ali que eu vou te contar, hein, querido. Enfim, Stock Car só tem crescido e eu acompanhei com mais afinco o campeonato da Stock Car em 2018 do que propriamente o campeonato da Fórmula 1, embora preciso fazer a crítica aqui, a crítica tem que ser feita. São muitas poucas corridas, né, que tem da Stock Car. Poucas corridas, cara. Então acaba que não dá tempo nem. Não dá nem pra ter engajamento. Peraí que eu vou soltar um turbo aqui. É o turbo, não o peido, é o turbo. Agora, hein? Isso. Uns 5 segundos de delay. E vai dar certinho aqui na subida do café, que é onde a gente tá nesse digníssimo momento, passando por essa caixa d'água maravilhosa da Sabesp. Tava vendo a transmissão da Fórmula 1, bonita tomada aérea, tal, mostrando a represa e joga pra direita o helicóptero ali e mostra a caixa d'água da Sabesp pro mundo todo ver a beleza da arquitetura paulistana. Ah, meu Deus do céu! Volta aqui! Nossa senhora! Ai! Que angústia! Nossa. Cara, cruza a pista no S do Senna duas vezes de um lado pro outro. E tem a pachoca de dizer que tem pilotos com baixo nível técnico por aí, meu Deus do céu! Tem carro parado no meio da pista, cara. Acho que o nível técnico da Stock Car tá um pouco. Da Stock Car virtual tá um pouco mais baixo até do que o da Stock Car real, viu? Enfim, senhores, um videozinho engraçaralho aqui só pra gente poder falar da Stock Car. Eu acho que o Daniel Serra vai ser campeão, hein? A disputa tecnicamente tá entre Serra, Fraga e Barrichello, mas o Barrichello foi muito mal na última etapa. Ele estava bem na segunda corrida, mas teve um problema no assoalho do carro. Um problema para lá de esquisito. Parecia que estava saindo uns parafusos. Ele começou a bater tudo, virou um tambor, uma bateria de escola de samba. Nunca vi um problema daquele. Então eu acho que ele meio que não tem chance. É o único piloto que eu torço realmente, é o único fã no esporte que eu tenho de fato.
Mas eu acho que dessa vez o Rubito não tem condições, não, de ser campeão. Tomara que seja errado, tomara que eu queime a língua, tomara que ele ganhe tudo. É, mas eu acho que o título fica com o Daniel Serra. Entre o Daniel e o Fraga, que são os dois pilotos que têm mais chances de... Opa, isso aí é os pits. Os pits. Tá entrando nos boxes. Nossa senhora, vai ter um carro batendo em tudo quanto é lugar. Entre os dois, eu acho que o Daniel Serra vai ganhar. E entre os dois, eu vou torcer pro Daniel Serra, porque eu tenho um pouquinho de implicância com o Fraga. Por quê? Não sei. Nada pessoal, nada profissional também, porque eu acho que ele é até melhor piloto que o Serra. Embora eu acho que o Serra venha num momento melhor e a equipe do Serra esteja num momento melhor, eu acho que o Fraga pilota mais. Mas eu tenho implicância com o Fraga, não sei. Sabe quando você olha pra pessoa? Não, então. Nada pessoal, tá? Então, vou torcer entre os dois aí, vou torcer pro Serra ganhar. Gostava do pai dele também, pilotava muito. O Serrote, o Serrão e o Serrote, né? Então vou torcer pra ele. Mas é meio chato, né, que seja só uma corrida no último. Embora ela tenha pontuação dobrada e eu acho legal essas coisas, não é justo, mas a vida é injusta, querido, então aguenta. Senta e respira, porque é assim. Não é muito justo que tenha pontuação dobrada na última etapa, não é. Mas eu acho legal, que dá uma emoção a mais. Ai, caramba! Caramba. Deixa acelerar, querido. Mas o que eu tenho a criticar essa última corrida é o fato de ser só uma corrida, não ser corrida dupla. E o tempo total dela não ser o mesmo que o tempo das corridas duplas somados. Não sei se me fiz entender. É a mesma coisa com a corrida do milhão. Uma corrida dupla, um evento de corrida dupla normal vai ter uma hora e meia de pista, mais ou menos, por aí. Cerca de 90 minutos de corrida no total entre as duas corridas. Aí chega na corrida do milhão, 50 minutos. A corrida que mais vale dinheiro, que tem o maior status do não sei o que lá, são 50 minutos de corrida. Não faz sentido. A corrida mais valiosa, e isso vale para a corrida do milhão e para a corrida de Interlagos agora, que é a última etapa com pontuação em dobra, etc e tal. Eu acho que essas corridas deveriam ter mais tempo de pista, porque elas são mais valiosas. O piloto que vai ganhar precisa trabalhar mais para conseguir a vitória. O que dá também chances de alguém que esteja atrás tentar se recuperar. Enfim, quem é bom vai ter que ser bom por mais tempo numa corrida longa, que geralmente é mais difícil. Então, para mim, as corridas com maior status, com maior validade, sei lá, com maior valor, validade não, com maior valor. Você viu que eu falei um valor bem interior, porque eu sou do interior, de Rio Preto, então eu puxo o R mesmo. Não acha ruim, não. Rio Preto, interior de São Paulo. Capital da região dos Grandes Lagos. Eu nunca descobri o que Grandes Lagos são. Enfim, eu acho que a corrida deveria ter pelo menos aí uma hora e meia de disputa. Ia ser bem legal, ia permitir bastante estratégia. Já pensou que da hora, cara? Meia hora, 90 minutos de corrida, dois pitstops obrigatórios, muita variação e um safety car ali assim, ó, nos 45 minutos, janela fechada pra ninguém tá nos pits, um safety car pra juntar todo mundo, fazer aquele Deus nos acuda ali e mais 45 minutos de pé embaixo. Cara, ia ser muito legal, eu acho que daria até mais valor a essa última etapa, mas eu, por problemas de televisão, eu não sei se a Globo vai transmitir, enfim. Eu odeio quando a Globo transmite as coisas, porque geralmente fica uma corrida, um evento muito capado. E os eventos que a Stock Car promove, eu já fui em alguns deles, embora há muito tempo eu não vá, são sempre muito legais. Então, por exemplo, no domingo vai ter a Stock Car, vai ter a Stock Car Light, deve ter corrida de Porsche. Enfim, eu inclusive pretendo ir nessa corrida, muito provavelmente, quase que certeza, praticamente garantido, mas talvez não, eu vá. Se eu for, ficarei na arquibancada do Setor A, que era o Setor A da Fórmula 1, não sei se é Setor A ainda, que é aquela que fica quase que no S do Senna ali, ela termina um pouquinho antes do S do Senna. Eu gosto de ficar ali porque ali são as maiores ultrapassagens, onde as coisas são decididas, onde o filho chora e a mãe não vê, é mais ou menos ali. Antigamente, antes de ter todos aqueles prédios que eles construíram, era o lugar que tinha a melhor visão também, porque dava pra você ver, na minha estimativa, assim,
mais ou menos 80% da pista você via dali. Agora, desde que reformaram, desde que construíram esses prédios, a gente vai passar por esses prédios, ó, peraí. Lá na frente, ó, do lado direito ali. Oh, meu Deus do céu, acelera. Ó, toda essa estrutura aqui, ela é mais nova, ó, esse aqui é recente. E também, lá embaixo, a gente vai fazer todo o resto de cena aqui, ó. Descer aqui, tudo bonitinho, para pá. Pegar a reta oposta aqui. Se a gente fizer a descida do lago e pro laranja, laranjinha, calma que a gente chega lá. Vai chegar vivo lá. Ó, a caixa d'água da Sabesp ali atrás. Ó, esse prédio aí, ó, essa coisa esquisita aí. Toda essa estrutura aí não tinha antigamente, então eu acho que isso aí vai tampar um pouco a visão do setor A também. Mas eu vou ficar lá, que é um lugar que eu gosto, eu me sinto em casa ali. Enfim, pelo menos eu sei o que esperar daquele lugar. E de qualquer forma dá pra ver bastante as ultrapassagens que tem naquele setor ali, que é onde tem a freada mais forte. E é onde geralmente tem alguns toquezinhos marotos que a gente não vai na corrida pra ver toque, mas meio que vai pra ver um toque, né? Porque afinal traz uma emoção ali. Claro que não torcendo pra ninguém se machucar. Óbvio, mais um toquezinho maroto ali, uma treta, um soco, um pé na porta e soco na cara, a gente nunca abre mão, né? Porque afinal é pra isso que a gente paga ingresso. Se fosse pra ver coisa monótona, mas vocês veriam, meu Deus do céu! Como isso? Como que o cara freia na reta? Me fala. Sem palavras. Se fosse pra ver coisas no monótonas, vocês dariam play no meu vídeo aqui e ficariam vendo eu correr no Mazdinha do iRacing. Teve o pessoal falando que eu pareço uma velha idosa indo pro supermercado. É mais ou menos isso mesmo. Tá? Porque se eu quer resolver acelerar, cara, se eu resolver andar rápido, eu não consigo fazer duas curvas antes sem bater. Então eu ando devagar mesmo, e é isso aí. Última volta. Ando devagar porque já tive pressa, e não sei o que lá, porque já chorei demais. Próximo vídeo, inclusive, que eu vou gravar, acho que vai ser no iRacing, mas vai ser do Advanced Mazda, que esse final de semana, e essa semana, tá na pista de Monza. Não é a coisa mais legal do mundo, porque é um vácuo desgraçado. E eu acho que eu sempre vou bater quando tem muita gente perto de mim, mas acho que vale a pena. Acho que vai dar um vídeo legal. Mas enfim, senhores, se vocês vão na corrida, falem aí, deixa comentário no vídeo. Fala também o que vocês estão achando da Stock Car 2018, da categoria como um todo, das disputas, do nível técnico. Eu tô gostando bastante, tenho gostado bastante da Stock Car. Acho que tá cada vez mais se consolidando como uma categoria não só muito positiva, muito boa, muito bem estruturada no Brasil, mas toda a América do Sul. E olha que a gente tem que aprender muito com os argentinos como se faz automobilismo de qualidade, automobilismo caseiro de qualidade. Mas enfim, a Stock Car, ela funciona e funciona muito bem no Brasil. É isso aí. Talvez tenha ficado entre o top 10, talvez, mas quem se importa, né? O importante é falar as abobrinhas que a gente fala aqui, beleza? Então é isso aí, senhores. Espero que tenham gostado de mais um upload aqui no canal do Turco. A gente se vê daqui a alguns dias nos próximos vídeos, beleza? Então é isso aí. Falou, pessoal. Tchau, tchau.